gente fazer um rally ali, cara. Vamos dominar tudo e chegar próximo. Veículo pro perto aí. Chegando mais perto. Vendo ele lá não. Eu tô de sniper, eu tentei vendo mirar lá, eu não. Ele tá em outro lugar. Atirou, ó. Caralho. Boa. Aqui por baixo tem pra entrar, hein? Vem por aqui, ó. Vem por aqui, ó. O rally tá com problema. Morreu, morreu. Peguei um dentro do arbusto. Não sei se era ele. Spike era ele, o sniper, velho. Provavelmente. Foi headshot, morreu direto. Bom trabalho. Segura aí, pô. Pegou? Mais um. Eita caralho, pegou na faca da puta. Tem que é deles, né? Parece que tem um tanque dele. Tá nascendo gente. Morreu aí, ó, na frente. Nessa casa, hein. Parei. Na porta. Na casa, do outro lado. Me cura aqui, ô, mestre. Tem deles aqui na minha posição, líder. Tá andando por trás de mim aqui. Quem tem aqui? Matei um. Deu. Agora pro outro. É, dúvida, essa parada aí. Matei o monarca.
Ó, tô jogando fumaça aqui, é eles. Vamos tentar invadir a casa aí. Casa aqui, ó. Ali. Morreu, não. Deu granada nele aqui. Vou pegar ele. Beleza. Peguei. A granada no bicho. O tanque tá na mina rua. Consegue levantar e ufa. Tô chegando, tô rastejando. Vamos, pode levantar ele. Guerra de tanque ali.
os tanques tá dançando ali, velho. Querendo destruir o outro. Tá foda. Os caras estão se posicionando. Não dá pra ver se ele tá virado pra lá ou pra cá. Achei que era um pano. Cara, tô com um pano. Tem muita gente aí nessas casas aí. Eles estão espalhados nessa casa aí, cada um. Artilha ali, ó. Aí. A gente tá no ponto, cara. Tá caindo a bandeira, só entrar. Tá dando sozinho, só vim. Entrei, entrei. Entrei, entrei na bandeira. Vem pra bandeira que eu tô sozinho aqui, tô levando. Chegando. Eu também tô. Perde aqui, da direita. Thank you.
cima do telhado. O cara entrou aí, mano. Estão vindo do norte. Tinha atrás do seco. Peguei mais um em cima de você aí, poder, no telhado. Beleza. Mas essa arma também? Puta que pariu. A arma para de mirar, velho. Que zoado. Boa. Tá pra matar faz tempo. Travou? Caralho, mano. Ah, tomei, ainda tem que sair. Puta. A bomba fudeu eu. Boa, time.